Olá pessoal, vou fazer esse breve vídeo aqui. O cliente dessa Bros 160 chegou reclamando que o freio estava cantando. À medida que ia rodando, o freio estava cantando. Com a moto em movimento, realmente, a gente em cima dela, ele fica cantando o freio, mas com ela assim no cavalete, eu testei e não está cantando. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer retirada dessas pastilhas de freio e vou fazer uma limpeza. Vou lixar elas e lixar o cubo também. Tá bom? Então, primeiramente, retirar esse parafuso aqui para poder destravar essas duas pastilhas que elas saem para trás facilmente. Esse parafuso geralmente é bem travado. Esse aqui estava bastante, que nunca foi mexido, o original. Então, eu já fiz, anteriormente, eu já fiz a retirada dele. Foi um pouco sofrido para poder adiantar o vídeo. Então, vou fazer a retirada aqui. Gente, pastilha cantando é normal, não é só porque tá gasta não. É sujeira, né? Vai agarrando sujeira e o bom é se fazer uma limpeza assim que puder. Tem gente que não importa não, mas tem gente que realmente incomoda. O parafuso é ruim para sair para trás, mas é só enfiar a chave Allen aqui, dar uma leve torcida nela para baixo, que você consegue puxar ele. Uma mão só é bem ruim. E a pastilha já caiu para baixo, né? Só puxar para trás. Pronto. Olha aí como a pastilha está, até brilhando. Vou fazer uma limpeza nela aqui, passar na lixa do esmeril. Isso aqui está mais ruim, apertado. Dá um pause no vídeo aqui para fazer com as duas mãos. Pronto. Aqui está as duas pastilhas e o parafuso. Dá uma pausada no vídeo, depois mostro como ficou. Pronto pessoal, aí as duas pastilhas devidamente lixadas, né? Tirei aquele brilho que elas tinham aqui de sujeira. Agora, com o auxílio dessa lixa aqui, eu vou estar lixando o disco de freio. O disco de freio que também tem sujeira. Tô dando um pause no vídeo aqui e depois volto com o resultado. Então já foi feita a lixação, né? Com certeza normal o disco sujar, olha só, depois de lixar. Mas com o tempo o excesso de sujeira que vai agarrando faz assoviar, entendeu? Uma esbarradinha só da pastilha aqui faz assoviar. Então é bom você lixar o disco, tanto o disco como as pastilhas. Para colocar as pastilhas aqui novamente, com a mão só é bem difícil, gente, mas é só empurrá-la aqui para o lugar. Essa já está no lugar. Vou colocar a outra no outro lado depois. Dar um pause aqui que com a mão não dá. Olha aí, as duas estão no lugar. Agora é só fazer o encaixe do parafuso. Ele tem que passar entre elas aqui, né? Vou dar um pause porque é difícil. Você encaixar ali com a mão só e depois volta. Pessoal, as duas pastilhas encaixadas no lugar, né? Chave 5, chave Allen 5, só dá o aperto. Já foi dado o aperto. O freio assim não está cantando, eu vou andar com ela e ver se parou.